Agora, o homem sempre tentou salvar a si mesmo e fazer coisas diferentes para ser salvo. Mas nunca foi no Novo Testamento, por quaisquer obras nossas, é pela graça você é salvo, através da fé. Essa é a única coisa que pode te salvar, é a graça. Aleluia! Eu estava falando com o irmão João no telefone, se a lei salvou Davi, você quer um homem que mais errou que Davi? E ele diz no seu Salmo 51, não retires de mim o teu Espírito Santo, torna a dar alegria da minha salvação, dá-me um espírito reto. Se a lei que era dente por dente, se matava, se adulterasse, matava, se a lei salvou Davi, salvou Sansão, salvou Abraão, que apostatou, e a graça, e a graça? E o sacerdócio de Melquisedeque? É pela graça você é salvo, através da fé. Essa é a única coisa que pode salvar, é a graça. Aleluia!